Olá galera linda que assistiu meu canal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, gente, eu vim trazer aqui pra vocês a receita de um frango caipira. Um frango caipira. Tem uma escrita aí no canal, já tem tempo que ela pediu pra eu fazer. Só que eu não lembro qual foi a escrita, né? Mas eu vou fazer. Só que demorou um pouco, porque até eu conseguir o frango, né? Eu moro na cidade, é de complicado conseguir um frango assim vivo pra fazer uma receita, né? Que é muito boa também. Então, eu vou abater ele, já botei água no fogo ali para esquentar, para depenar ele. E vou fazer o abate. Não vou mostrar o abate porque não é permitido, né? Muita gente tem dó, sente pena. Mas Deus deixou ele na terra para a gente comer mesmo, né? Então, eu vou fazer esse preparo, vou abater e vou limpar, limpar. Não vou mostrar tratando, né? Não sei se eu mostro, mas eu vou ver se eu mostro assim em partes. Da limpeza, mas eu vou mostrar mesmo depenando essas coisas. Aí vou fazer também o tempo pra mostrar como é que eu faço o tempero do frango caipira, vai ficar bem saboroso. E vou gravar esse vídeo em duas partes, né? Vou gravar uma parte hoje, que é pra assim, mostrando essa parte do primeiro do abate e temperando. E amanhã que eu vou finalizar ele cozinhando, né? Fazendo o almoço, preparando pra ver se eu faço um pirão, alguma coisa assim. Que o frango caipira só é bom assim. Então tá aqui o frango, tá aqui um frango novo, bonzinho para ser feito. Então, gente, já deixa o seu like aí, compartilha com seus amigos, comenta bastante aí o que vocês acharam do vídeo, se vocês não gostaram. E ativa o sininho de notificações, né? Pra toda vez que eu postar um vídeo aqui, vocês ficarem por dentro de tudo que for postado aqui no canal. Então, gente, vamos lá. Então, gente, eu já bati aqui, né, o frango. Aqui já batido, sangrei ele. E agora eu vou pegar água quente pra gente depenar ele. Já trouxe a água quente e já está aqui. Agora é só pela. Deixa aqui pra ver se tá vivo, né? E aqui agora. Quente. E a gente vai depenando ele, tirando toda essa pena. Para depois nós fazermos a outra limpeza que nós já estamos acostumados a ver, né? A limpeza desse. Primeira limpeza no caso aqui é essa. Vai tirando aqui essas peninhas. Tem gente que não tem coragem, né? De fazer o abate, essas coisas, de ter coragem de ver. Mas se Deus deixa na natureza para nós se alimentar, né? Depois que teve o dilúvio, né, que como conta na Bíblia, foi ordenado que o homem teria poder sobre todos os animais da terra para se alimentar. Não pode matar por esporte, né? Matar e deixar o bichinho lá. Mas matar para se alimentar, tá tudo nos conformes. Aqui foi o lugar onde deu corte. E aqui a gente vai pelando. Quando eu terminar de pelar aqui, eu volto com vocês, tá bom, gente? Bem, gente, já acabei de terminar de pelar ele aqui, né? Agora eu tô fazendo aqui, no caso, a segunda limpeza, que é tirando essas peninhas, outra que ficou, para aí eu começar a cortar, né? A limpar ele, a abrir para tirar as vísceras.
Já que eu tô tirando, ó. Esses caninhos das penas que fica. Porque ele é um frango novo, né? E tem muito caninho assim de pena nova que vem saindo. Então aqui eu vou tirando, ó. Isso aqui tudo. E a mulher do tempero já tá passando aqui gritando na rua. Comprar meu coentro na mão dela. Ela não passa aqui da rua, não, gente. Ela passa na outra rua atrás do fundo. Pega de ganhar dinheiro aqui na rua. Mas aí eu vou limpando esses caninhos. Quando tiver todo limpinho, eu volto pra mostrar a vocês. Tá bom? Bem, gente, aqui eu já limpei o frango todo. Já tirei todas as penas, limpei com todo cuidado. Agora eu vou passar pelo fogo, né? Pra queimar aqueles pelinhos bem fininhos que tem. Não vou mostrar pra vocês, porque isso aí eu acho que todo mundo já sabe como é. É só pegar ele na boca do fogão e ir passando assim, não muito próximo pra não queimar. E também não muito longe, que é pra dar tempo de por aquele cabelinho queimar e não queimar a pele, né? Então eu vou fazer isso e já volto com vocês. Bom, gente, agora já queimei, né, todos os pelos, já tô aqui minha faca. E vou começar a tratar, né? Não vou mostrar todo o processo, mas aqui eu começo removendo os pés. Pra depois... colocar na bacia. Pra depois fazer outra limpeza mais detalhada, né? Pra remover as unhas. Tudo direitinho. Vou dar uma lavada aqui agora nesse frango, né? Pra tirar todo o excesso de sujeira. Bem, gente, já removi aqui também a cabeça, né? Pra ir facilitando aqui a limpeza. E lembrando também, gente, que antes de eu fazer esse processo aqui, eu higienizei bem a pia, tá? Não se preocupem, porque eu higienizei aqui com água sanitária. Tá tudo nos conformes. E quando eu termino também... aqui eu já higienizo de novo também com água sanitária para não ter nenhum perigo de contaminação na carne, né? E também nojeira fazer uma coisa com a pia que não está devidamente higienizada. Então aqui, agora eu vou abrir ele, né? Para tirar as vísceras. Já removi a metade das tripas, né, pelo fundo. E agora aqui tá só a moela, o fígado e o coração. Já tudo limpinho, tá bom? Então, gente, aqui já está a moela que eu retirei. Já está aqui o fígado e o coração. Está aqui as vísceras, né? Eu acho que aqui no Nordeste tem gente que chama de, acho que é fissuras, não sei lá o nome assim. Mas o certo mesmo é os miúdos, né? Então, agora eu vou começar a cortar aqui. Agora é mais fácil, né? Então, essa parte aqui eu vou lavar aqui, né? Pra tirar esse excesso de sangue que tá aqui. No frango. Lavar bem direitinho. E agora, aquele abraço. Eu começo removendo as asas. Eu faço assim, eu destrincho ele primeiro todo e depois eu volto cortando, separando os pedaços para andar mais rápido, né? Eu jogo ali na bacia. Depois eu venho, passo um limãozinho ou vinagre, o que eu tiver no momento. Hoje eu vou usar limão. Dá um saborzinho melhor na carne. E aí, aqui eu já destrinchei a coxa. E a coxa sobre coxa. Cada um tem um jeito de cortar, né, gente? O meu jeito é esse. Foi o jeito que eu me vi mais fácil de cortar. E aqui eu vou fazendo isso, ó. Aí aqui eu já separo as costelas, né? Ó.
na bacia. Aí esse lado aqui já tem a costela, o pescoço e o peito, né? Tá na junta aqui. Não, até agora eu venho só picando aqui ele, né? Diminuindo esses pedaços. E aqui já tá destrinchado. Agora eu passo outra água e volto com vocês. Pronto, agora eu vou começar a destrinchar, né? Eu começo primeiro pelos pés, tirando as unhas, né? Pega essa lavinha pra cá. Eu tô colocando toda a sujeira. Aí aqui eu tiro as unhas, né? Dou um cortezinho aqui, gosto então de quebrar o osso. Quebrei o osso, tá vendo? Eu vou colocar ali na bacia pra depois já ir colocar no limão. Aqui eu já pego, corto essa unha aqui também. Pronto. Já dou um corte aqui. Olha. Tem uma sujeirinha aqui. Já dou um cortinho aqui. Já quebrei o osso. Que aqui o caldo do tempero já entra e já pega sabor nos ossos. Aí aqui eu vou pegar as asas, né? Deixa eu tirar esse aqui, botar aqui. Tudo na higiene, né, gente? Limpinho. Ainda mais essas coisas de animais, de bicho. Vou fazer uma lavagem aqui. Pra não ter bactérias, essas coisas, né? Tem que ser tudo direitinho nos conformes. É que eu separo a asinha, né? Já boto ali na bacia. Aí tira essa pontinha aqui que eu não gosto. Tiro essa pontinha aqui também. Pronto, e aqui a asa já tá limpa. Mesma coisa com a outra. Separa aqui. Aqui já lavo. Separa ali. É aqui a mesma coisa. Então a peninha. Corta essa pontinha aqui que a gente não gosta. Não tem carne, né, gente? Então. Não tem pra que colocar no fogo. Tira esse negocinho aqui também, que não tem carne. Pronto, tá limpinho aqui. Ah! E agora eu venho para as coxas. Ó. As coxas, a mesma coisa. Aqui na junta, ó. E a galinha caipira, gente, é bom. Que eu pelo menos eu gosto de cozinhar com a pele, que dá todo sabor. A gente coloca no fogo, né? Outro sabor mesmo. A galinha de granja, como é nojenta, né? Tem que saber como foi que passou, essas coisas. Então, eu gosto de tirar a pele. E aqui, como a coxa é grande, deixa eu tirar aqui essa peninha. Eu faço dois pedaços com a coxa. Ó, aqui eu venho, dou um cortinho aqui. Outro aqui. E aqui, ó. Corto aqui também. É assim que eu faço minha galinha caipira. Como eu disse, cada um tem seu jeito de fazer, né? Meu jeito é esse. Mas eu tô fazendo assim o vídeo bem detalhadinho. Porque tem gente que gosta de querer aprender, né? Por mim, eu filmaria até o abate, né? Porque é uma coisa natural. Mas como tem as políticas, né, aí da plataforma, do YouTube, essas coisas, então a gente não filma, né? Tem gente doida aí que bota, né? Eu, no meu ver, eu não acho certo, porque também tenho de respeito com as pessoas, né? Quem não tem coragem de ver, né? Então eu acho meio desagradável. Por isso também que eu não posto, não faço assim com o abate, porque meio... E até desrespeitoso também com a própria vida do animal. Vou dizer logo assim. É desrespeitoso. Então,
não um filme. É que eu vou limpar essas sujeirinhas que tem aqui entre as costelas, né? Vou tirando. Tem gente que bota isso aqui no fogo junto, né? Eu porque eu sou chato. Ó, aqui tirando os bofes do bicho. E aqui, ó. Fígado aqui também, eu vou colocar na bacia para depois eu dar outra lavada e temperar. Aí eu vou mostrar para vocês como é que eu tempero também, né? Aqui. Tirar esse excesso aqui de pele, eu já não gosto de colocar porque é muito grosso, sabe? Aqui eu tiro dessa tripinha aqui do... Que é a tripa que vai pro papo, né? Você não gosta de tirar. Ó. Esse excesso aqui também que tá com um pouco de pena que eu não consegui tirar. Porque tá bem nova, as penas saindo, eu tiro também. E aqui eu tiro o pescoço. Né? E pico ele assim também. Bom, vou jogando ali na bacia. Porque pescoço assim grande, né? Fica feio. Já boto ali também. E aqui o mesmo processo da outra, né? Limpa aqui direitinho essas vísceras, né? Esses negócio aqui que eu acho que é o bofe, né? O pulmão. Aqui tem, no resto, tudo tem. É outra anatomia com os nomes das coisas. Pulmão aqui chama bofe. Tá vendo? Bem limpinho. Aqui esse negocinho aqui do. Da sambiquira, né? Tem outro nome aí, só que eu não vou falar aqui. Aí tira aqui também. Porque aqui tem uma espécie de um óleozinho que é quando tá chovendo, as galinhas ela começa a puxar uma gordura que tem aqui e passa no pé, espalha pelo bico e passa pelas penas, fazendo com que fique as penas impermeáveis e não molhe a pena dela. Interessante, né? Corto. E aí jogo ali. E o peito aqui é a mesma coisa. Ó, o peito. Tira esse excesso de pele aqui. Tira aqui. E aqui eu vou pegar outra faca, porque já tá meio durinho esse osso aqui. Pronto, agora eu peguei aqui a outra faca, né? E aqui eu venho. Deixa eu dar uma, tirar esse. A sujeirinha que tem aqui. Aqui, ó. Entrei. Já divido aqui no meio. Corto aqui. Epa, o rostinho aqui ainda não partiu. Pronto. E aqui eu já jogo ali também na bacia. E aqui o mesmo lado, a mesma coisa, ó. Pronto.
aqui é a moela, né? Eu vou mostrar como é feita a limpeza da moela. Aqui eu tenho esse pote aqui que eu estou colocando as vísceras, né? E aqui eu já tiro esse excesso de banha, né? Já tiro aqui esse pedacinho que eu não gosto. Vou ver se eu consigo tirar inteiro. Acho que não vai dar pra ter inteiro, não. E tem uma pedrinha aqui por dentro, né? Acho que vai dar. Aí consegui. Vai tirar inteirinho essa pele da moela, pra não sujar. Aí, consegui. Consegui tirar inteira. Pronto. Que a moela é onde faz toda a digestão do alimento que a ave come, né? Já lava aqui também. E joga na bacia. Agora, eu vou dar uma limpada aqui e volto mostrando como é que eu lavo pra vocês. Bem, gente, aqui está já o frango todo cortadinho, né? Aí aqui agora eu jogo um limãozinho. Deixa eu cortar aqui um limão. Tá. E tirando esse cheiro, né, do frango. Aqui eu vou espremendo. Então, vai pegando, vai tirando todo esse cheiro do frango, né? Eu boto aqui assim mesmo, esmago, para tirar esse... essa misca, né? A morrinha. Toda essa morrinha do frango. Aí aqui eu mexo. E aqui eu boto um pouco de água até cobrir. E deixo descansar por uns 10 minutos aqui nesse limão. Pra... e tirando esse cheiro. Tá vendo? Aí, enquanto isso aqui, eu vou cortar os temperos e vou mostrar pra vocês como é que eu tempero o meu frango caipira, que não precisa de muita coisa pra ele. É poucos temperos, porque ele, por ele mesmo, ele já é saboroso. Então, vou cortar os temperos ali e volto pra mostrar pra vocês o que é que eu uso, né? No meu frango caipira. Bom, gente, aqui já está o frango bem limpinho, já bem... chegamos no de cor, tá vendo? Vou lá, gosto de lavar bem lavado. O frango tá aqui todo cortadinho já. E agora eu vou começar a fazer o tempero, tá bom? Então aqui no meu pilãozinho já coloquei aqui 6 dentes de alho, que são pequenos. Aí eu vou botar aqui 1 colher de sopa rasa de sal e 1 colher, meia colher rasa de pimenta do reino, que é o primeiro tempero que eu faço. Tá bom? Eu vou mostrar pra vocês. Vou colocar agora a pimenta do reino aqui. A pimenta é boa. Ó. A pontinha, tá vendo? Coloco aqui. Aí agora eu vou entrar com o sal. O sal é 1 colher rasa. Ó. Sal. Só mais uma pontinha, porque sem sal também não presta, né? Aí agora eu vou macerar esse tempero aqui no pilãozinho, né? Com a ajuda do machucador, eu vou macerar ele. É tempero simples, frango de quintal, galinha caipira, galinha de capoeira, não precisa de muita coisa. Ó, e macera bem o alho, ó, junto com a pimenta do reino e o sal, machuca bem, ó. Bem machucado, olha. Tempero bem cheiroso. Aí agora eu já pego aqui o frango
já passa aqui, né? Aqui na pia. E aqui é como ele ficou. Uma pastinha de alho com sal e pimenta do reino. Aí eu coloco aqui. Tá bom? E aqui é com as mãos mesmo, ó. Com as mãos mesmo a gente vai passando e vai deixando ele curtindo aqui nesse tempero. Esse é o primeiro tempero, né? Deixando ele aqui bem saboroso, né? Parece que não colocou nada, né, aqui. Mas já tá super cheiroso. Então, vai mexendo bem. Pra pegar em todos os pedaços, né? E como eu falei pra vocês, eu vou deixar ele curtindo nesse tempero aqui. De hoje pra amanhã. Eu vou fazer amanhã. Hoje é sexta, sábado. Que eu vou continuar o preparo. Pronto. Aí agora eu vou deixar aqui enquanto eu corto os outros temperos que eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Bem, gente, aqui já cortei aqui a cebola e o coentro, né? É o tempero que eu vou usar nesse frango caipira. O frango aqui, a cebola, tem uma cebola grande e um pouco de coentro. Coentro é a gosto, né? Aqui eu boto esse pouco e depois quando tá perto de finalizar o cozimento, eu coloco mais. E eu vou passar aqui de novo pra meu pilãozinho aqui, o meu machucador, a cebola, né, aqui, e o coentro tudo junto, vou botar aqui, tudo aqui, aí vou colocar aqui também um pouco de corante, ou colorau, como vocês preferirem, né, aí vou botar também um pouco de, uma colher de sopa de óleo, e um pouquinho de vinagre. Coloca aqui o colorau. Botar um pouco, porque esse daqui é forte. Vou colocar aqui o óleo, né? Uma colher de sopa. Tá mais um pouquinho. E o vinagre. O vinagre é só um chorinho. Pra abrir a cerveja desse tempero. Aqui, ó. E vai macerando. Todo esse tempero aqui, ó. Cebola, coentro, colorau, corante, como preferir, óleo, vinagre. Macerar bem. Da Bahia. Coisas da Bahia. Esse tempero ficou assim, ó. O coentro com a cebola, o corante, o óleo e o vinagre. Aí aqui a gente vem e adiciona aqui no frango, né? Aí como eu falei pra vocês, eu vou cozinhar amanhã esse frango, né? Aí então ele vai ficar aqui nesse tempero descansando até amanhã, para aí eu mostrar para vocês o preparo, né? Que aqui já é a primeira fase do tempero, né? É amanhã eu mostro para vocês como é que ele ficou. Aí eu vou ver se eu faço um pirão, alguma coisa assim, para acompanhar esse frango. E aqui é só levar para a geladeira, botar em uma vasilha, tampar e esperar, né? Pegar todo esse sabor. E amanhã eu volto com vocês mostrando, finalizando o preparo desse frango caipira. Fui, gente! Bem, gente, dia seguinte. E agora eu vou mostrar pra vocês ali como é que eu boto pra cozinhar o frango, né? Que é simples, né? Como todo mundo sabe. Ontem eu mostrei pra vocês como é que eu limpo, como eu tempero. E agora eu vou mostrar como eu boto no fogo. Que é o mais simples, né, de se fazer. Só deixar refogar um pouco e é aquele abraço, deixar ela cozinhar em fogo baixo. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui o processo.
E como eu disse que ia fazer um pirão, eu não vou fazer. Vou fazer aqui só um macarrão, eu tenho feijão aqui. Vou fazer só uma saladinha e tá pronto o nosso frango. Vou mostrar pra vocês tudo depois, no final. Então, vamos lá agora para o fogão. Então, gente, já coloquei aqui o frango no fogo, né? E já tá aqui, já começou a refogar, né? Aí tô deixando ele aqui, pra ele ir cozinhando aqui devagarzinho. Vou deixar ele soltar todo o caldo dele, né? Dá o sabor. E não vou colocar água agora. Vou deixar ele aqui devagarzinho no fogo baixo, até ele ficar pronto. Se precisar, eu adiciono um pouco de água, mas aqui ele vai cozinhar bem devagarzinho. Eu não gosto de cozinhar frango caipira na panela de pressão, porque tira todo o sabor dele. Fica sem graça. Então, assim, quando cozinhar ele sem ser na panela de pressão, fica totalmente diferente o sabor. Demora mais um pouco, mas fica bem melhor o sabor. Então, quando já estiver quase pronto, eu volto mostrando para vocês, finalizando, né, esse frango. Bom, gente, aqui já ficou, tá quase pronto o frango, aí eu comecei a colocar aqui as batatas. E mais uns 10 minutinhos já tá bom. Eu já volto com vocês com o frango já pronto. Então, gente, assim ficou o nosso frango caipira aí cozido com as batatas. Eu coloquei, como vocês viram. E assim ficou, bem saboroso, na medida o tempero. Então, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Já deixa seu like aí se vocês gostaram, comenta bastante. E até o próximo vídeo, viu, gente? Agora a gente vai se deliciar aqui com esse frango caipira. Até mais. Fui.